vocês, bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Meus amores, como vocês estão comigo? Agora eu tô bem, eu não tava passando muito bem de manhã. Gente, eu tava com minha ansiedade, esses dias me atacou muito, muito mesmo, tava passando mal direto. Parece que toda hora ia passar mal. Lembra que eu falei pra vocês, do vídeo do cabelo? Então, o que eu tava querendo mais era ansiedade, gente. E eu fui descobrir que a ansiedade, a pressão, hoje eu tive que sair pra medir a pressão. Eu fui lá na casa da agente de saúde, medi, porque minha sogra trouxe o aparelho de pressão dela aqui. Eu achei, não confiei muito no aparelho, né? O aparelho dela tá ruim de bateria. Achei baixa demais. E eu tinha tomado um chá, gente. Depois que eu vi que eu tava ruim, eu tomei um chá. E eu vi que não tava melhorando. E aí eu medi com o aparelho da minha sogra e tava baixíssimo. Eu fui e coloquei um pouquinho de sal debaixo da língua, gente. Eu sei que isso é um perigo. Mas foi aí que eu me senti um pouquinho melhor, mas estava com a sensação ruim, parece que eu tava angustiada. Tá aqui, ó, fica apertando assim a gente, ó. Parece que qualquer momento a gente vai dar um treco, alguma coisa, e vai faltar o ar. E vi aquele abafamento, e aqui tá muito quente, gente. E aí, pessoal, fui lá na casa da gente de saúde, ela falou comigo que é ansiedade, que ela também sofre de ansiedade, né? Aí ela falou pra mim que é ansiedade e que tá atacada. E aí, meu povo, acho que é muita coisa, sabe? Tem coisas que a gente põe muito na cabeça. Eu sei que eu tenho que relaxar. Mas não, do nada, gente. Assim, vem do nada. E aí, assim, eu não aguento fazer nada. Às vezes que ataca. Mas fora isso, eu tô bem, graças a Deus, né? De saúde, eu acho que eu tô bem. Não tô sentindo mais dor nenhuma, glória a Deus, né? Tô tomando meus remédios, tranquilo. Esse mês, não sei se no final do mês, eu vou terminar o remédio, eu vou fazer meu retorno. E aí, meu povo, eu fui lá e melhorei, depois do almoço, né, eu passei na minha sogra, almocei, eu tava fazendo almoço, que eu não dei conta. Não repara esse spot aqui, gente, porque tá sem tampo, tirei dali de cima pra limpar e acabei não guardando. E aí, pessoal, depois que eu almocei, deu uma melhorada, tô sentindo muito calor, eu cheguei e deitei um pouquinho pra ver se descansa um pouquinho, né, e aí que eu dei uma melhorada, agora já tá tarde. Aí eu vou ali tentar fazer uma merendinha, pra depois tá molhando as plantações. As hortaliças eu molhei de manhã, pessoal. Aí as outras plantações tá tudo murcha, e agora à tarde eu vou molhar. O sol estiver bem entrando, pra eu não tomar sol. E aí, pessoal, aqui em casa tá sem merenda, né? Eu tenho um chimanguinho de queijo ali congelando. E aí eu vou estar congelado e eu vou estar colocando pra assar. Vou fazer um bolo. E vou ver o que eu vou fazendo aqui, vou mostrando pra vocês. Vou lavar a louça ali. E é isso, meu povo. Esses dias não tava gravando muito pra vocês, gente. Nossa, tá sem ânimo nenhum, gente. Eu juro pra vocês, eu tava sem ânimo, sem ânimo, sem ânimo. Eu sei que eu não posso deixar vocês aqui, não posso abandonar vocês. Mas tá difícil, gente. Há muita ansiedade e, assim, eu tava ruim mesmo esses dias. Muito abafada. E não sei, parece que eu fui lá na... Lá onde eu nasci, tudo lá, foi tudo maravilhoso, mas eu não gravei quase nada, gente, nada, eu não tava bem. E tava muito quente na casa da minha tia, simplesmente almocei, deitei dentro do carro e fiquei. Mas eu consegui gravar só um pouquinho lá pra vocês, depois vou estar mostrando. E é isso, meu povo, vambora pro vídeo, né? Esse é o ânimo, que eu tô muito desanimada. E eu não posso deixar vocês sem vídeo aqui, sem saber como é que eu tô, que muita gente aqui gosta de mim, preocupa comigo, né? E quer saber como é que eu tô. Assim, gente, por saúde eu tô bem, mas é por conta dessa ansiedade que não me deixa quieta, né? Que me atormenta. Mas vou lá pedir a Deus, né? Sabedoria. Me livrar disso, gente, que isso eu sei que ataca muitas pessoas, muitas mulheres, né? Que sofrem muito de ansiedade. E é um negócio que, gente, não é coisa boa, não. Pessoal, vamos fazer nosso bolo. Ó, eu vou usar esse bolo aqui, pessoal, que ele é de chocolate branco. Ele é bem mais rápido, né? Peguei dele pra ser bem mais rápido, eu faço do outro. Mas eu tinha ele ali, tô com medo de vencer. E aí eu já vou fazer dele. E ele é bem rápido, pessoal. Só que pede bater a mão ou a batedeira, mas eu bater no liquidificador. E ele só vai leite e ovo, gente. Ele vai 150 ml de leite e 3 ovos. Aí eu vou aqui, ó. Basta acrescentar ovo, leite e pronto, gente. E chocolate, como vocês estão vendo aí. E vamos lá, gente. Eu vou bater os ovos. Eu comprei ovos brancos. Por quê? Porque tava ficando com gosto, gente, do caipira. Aí eu vou colocar o branco.
Esses ovos, esses brancos assim, é bem grandão. Aí eu vou quebrar aqui pra adiantar logo. Eita, já tava funcionando. Aí, gente, ó, eu quebrei aqui dois ovos, ó, quase encheu a xícara. Aí eu vou colocar os três ovos. Ó. Aí eu já coloquei o forno pra tá aquecendo, né, a 180 graus. Vai adiantando. Aí eu vou colocar os bolinhos também, que tá lá no freezer. Aí, gente, eu vou bater aqui. Second chance, you take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but pessoal, vou acrescentar os 150 ml de leite, né? Cadê, gente? É, aqui, ó. 150 ml de leite. Vou colocar aqui. Gente, eu gosto dessas misturinhas porque é bem prático e rápido. Se tiver com pressa, né, é bem rápido. Você fazer uma merendinha da tarde assim rápido, gente. Já começou a ventar, gente, ó, ventania. Tenho medo desse tempo, gente. Tempo seco, calor e começa a ventar do nada, chuvando tudo. Gente, morro de medo. I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Já bati aqui, né? Agora eu vou despejar na forma. Vamos botar a passagem. A forma já tá untada. Vou virar aqui e mostrar pra vocês. A forma aqui já tá untada. Agora eu vou colocar. Como é que chocolate branco? Aí eu vou colocar um pouquinho de coco por cima, gente. Faz tempo que eu fiz bolo de chocolate. Aí, como tava esse aqui pronto ali que eu comprei, gente, eu gosto que é bem mais prático. Eu falei, ah, eu vou fazer ele hoje. Tá fazendo de milho e do de trigo normal. Deixa eu passar a colher aqui. Aí, pessoal, ó, tá aqui pronto. Aí, mosca, viu? Aí eu vou polvilhar um pouquinho de coco por cima, gente. Pra dar aquele tchan, né? Um gosto maravilhoso. Eu gosto de chocolate branco, gente. Sou apaixonada. Aí deixa eu dar um pouquinho aqui. Pior, gente, que o coco é açucarado. Vai ficar muito doce. Mas tá bom. Aí eu vou colocar muito, não. Dei um tchan aí por cima. E agora vou colocar pra assar, gente. Aqui minha forma de bolo, ó. Tô com vontade mesmo fazer aqui e gravar pra vocês, gente. É um pão. Tô apaixonada. Vou pegar uma receita. Vou me estar fazendo um pão. Eu já comprei o fermento e o que eu tava fazendo e mostrando pra vocês, né? Que eu tô com a vontade de fazer pão pela primeira vez, gente. Nunca fiz pão na minha vida. Aí eu quero fazer e que eu tava mostrando pra vocês. Ó, pessoal. Quero pegar aqui, ó. Eu congelei o chimanguinho naquele dia que eu fiz. Ó. Tá aqui, ó. Tem esse aqui. E tem esses aqui, gente, ó. Os que eu fiz aquele dia, pessoal, ficou assim. Olha que exaçou, ficou durinho. Mas depois ele ficou bem molinho. Não sei o que aconteceu, não. Aí eu vou colocar aqui na forma, ó. A forma tá bem velhinha, mas vai assim mesmo. O importante é assar, gente. Aí eu vou colocar meu chimanguinho aqui. Vou deitar assando. Tenho medo de colocar no forno assim, eles dão um choque.
lá mais um pouquinho. Ó. Meu fogão tá sujo, gente. Depois eu vou dar uma limpada nesse. Nele não limpei hoje. Hoje eu não tava passando muito bem. Na parte da manhã. E aí... eu... fiz quase nada de manhã, gente. Fui lá medir a pressão, como já contei pra vocês, né? Fiquei na casa da minha sogra um pouquinho. Eu almocei lá, já tava com o almoço pronto. E eu ia tava fazendo o meu, não dei conta. Ó. Lembrei da minha ex-patroa, que ela fazia isso congelado. Eu aprendi com ela, gente. Vou assar no fogão a gás mesmo. Tem que caber tudo. Amanhã é sábado, né? Não tem jeito a gente falar assim, vou levantar um pouquinho mais tarde. Mô, levanta cedo todos os dias, gente, tadinho. É de domingo a domingo, e do andor. Ai, Deus quiser, vai me orar. O carro deu um problema hoje, né? Pude levar as palmas pro gado, tá? Foi cortar a palma nesse solão quente. E é isso, gente, ó. Aí eu vou colocar aqui no forno pra assar junto com o bolo. Eu falei que ia limpar isso aqui, gente. Mas cadê o tempo? Vou ter que comprar um sif. Vou poder limpar, senão eu vou queimar esse... aqui, ó. Deixar aí graçando aí. Senão eu vou queimar meu fogão tudo. Olha como é que tá sujo. Hoje eu nem limpei ele ainda. Pessoal, sorteado de hoje para eu mandar beijos. Hoje vai ser para Eduardo Silva, ele é de Caculé, Bahia, aqui pertinho da gente. Um abraço para você, Eduardo, para você e para toda a sua família. Pessoal, a segunda sorteada é para Natália Z, gente. Um abraço para você, Natália. Eu não tenho a cidade de você, eu só coloquei o nome. Porque eu falo para vocês, eu não consigo olhar, eu só... Gente... um beijo para você, Natália, para você e toda a sua família. Um grande abraço. Pessoal, eu não olho os comentários de vocês pelo canal. Tem um aplicativo que é o YouTube Studio que eu olho o comentário de vocês. E aí eu vejo lá a cidade e tudo. Só que some, gente. Não fica lá assim. Eu procuro, não acho. Eu só acho os comentários recentes. E aí eu não acho a cidade de vocês, aí eu quero estar anotando que eu deixei de anotar, gente, a cidade, só anotei o nome. Aí eu quero anotar a cidade de vocês, gente, porque eu anotei só o nome, os que eu consegui a cidade eu coloquei aqui. E o próximo sorteado, Lucília Rodrigues, minha grande amiga aqui, ela é do Guarujá. Um grande abraço para você, Lucília, para você e sua família, que Deus possa proteger a vida de cada um de vocês, né? Ela é do Guarujá de São Paulo, minha amiga. Um beijo pra você e toda essa família. Tchau, gente. E é isso, meu povo. Vai ter mais pessoas no próximo vídeo. E vocês fiquem ligados, assistam. Deixa a cidade de vocês. Cada vez que vocês comentarem, pode estar colocando a cidade de vocês aí. Aí eu vou terminar a lista e vou estar mostrando pra vocês também, pessoal. Que a lista não tá completa, porque falta a cidade. Aí eu vou sorteando, só que eu só falo o nome. A cidade que tiver... aí eu falo pra vocês, depois vou passar pra vocês direitinho quem tá com a cidade, assim, é o nome que tá com a cidade e quem não está. Olha aqui, meu povo, o resultado. Ó o chimanguinho como ficou. Não deixei corar muito não, que fica duro. Ó o bolo, gente, como é que ficou. Ó, experimentar, né, pessoal? Ficou lindo. Ó, inchou bastante. Lembrando pra vocês, pessoal, que eu fiz bastante aquele dia. Aí eu congelei. Aí hoje eu só coloquei passar, ó. É bom fazer isso, fica bem mais prático, né? E o bolo também... solta um foguete. O bolo também, pessoal, eu fiz daquele já quase pronto, né? É do de chocolate branco. Vamos ver como é que ficou agora, né? Agora vou botar um cafezinho aqui, que eu não sou de ferro, ó. Eita, lasqueira. Derramei no fogão. Mas tá bom. Vou tomar meu café. Olha como ficou, ó. Ó. Fofinho, ó. Que delícia de bolo. Agora, delícia assim, né? Agora vamos ver. Como tá.
Ai, gente, olha. Como ficou fofinho. Espero que vocês tenham gostado, um beijo para vocês e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau, meus amores!